Hoje, aqui na concessionária Open Mitsubishi em Cascavel, no Paraná, para te apresentar esta picape realmente para grandes expedições. L200 Triton Savana Sertões. É uma série especial em comemoração ao rali mais famoso do mundo. E esta aqui realmente tem uma apetidão brutal. E nesse vídeo você vai conhecer. Todos os detalhes externos, caixa de roda bem marcada, grafismo 4x4, internamente tudo que ela te oferece de modo off-road. O seletor fica ao centro, então é bem fácil, manuseio aqui, tudo eletrônico e você vai comutar os modos de tração. O conjunto mecânico turbo diesel, 2.4 litros, turbo diesel que rende 190 cavalos. E tudo mais que a picape pode te oferecer e proporcionar para você, com espírito aventureiro, ir com ela a lugares imagináveis. É isso aí. Eu vou te apresentar tudo, nos mínimos detalhes. E aí está a nossa picape modelo Sertões. É a savana bruta que a gente conhece. Só que aí eles lançam essas diferenças de cores, visual, um grafismo laranja em comemoração ao rali mais famoso do mundo que a gente conhece, que é o Sertões, né? Que rasga de ponta a ponta o nosso Brasilzão. E aqui tem apetidão para te levar sem dor de cabeça. É, sem dor de cabeça, acho que não, porque um rali desse você passa cada perrengue, mas aqui com certeza é uma picape que vai te ajudar demais, né? Demais. E olha só a frente dela, como chama a atenção. E claro, esse visual laranja <laughs> realmente sobressai aqui você olhando a picape. Conjunto óptico aqui, full LED, com caião de projeção de longo alcance, em duplo deck, com assinatura de urna. Realmente tem tudo aqui. E ela é bem. Parruda, ó, é bem reforçada. Aqui, bem no quebra-mato, ele vem com aquele X-Liner, que é um revestimento, um bate-pedra, cara, que aqui isso aqui não vai raspar, gastar, nada. que é para derrubar mato, galho e por aí vai. Um bom ângulo de ataque favorável também você entrar aí, é, de repente, descendo uma pinguela, acessando um rio, né? Enfim. Porque ela também tem apetidão na questão de travessia de linha d'água, muito por conta do nosso snorkel, cara, né? Então aqui, cara, tu vai passar um riozinho com linha d'água na metade da porta e não vai dar calça hidráulico, porque ela respira aqui por cima, então não vai puxar água para dentro do motor. Essencial para você fazer um rally, com certeza. Internamente, o modelo oferece muito conforto a todos os ocupantes e um excelente acabamento mesmo num veículo tão rústico, né? De fora de estrada, aqui todo o painel é muito bem acabado. O material ele tem um leve revestimento, não é macio ao toque, mas ele tem boas impressões e também bons encaixes. Nesta versão, com bastante detalhe em laranja para chamar de fato a atenção, é a cor dos sertões, né? Temos aqui uma bedzinha, olha lá, sertões. Conjunto mecânico aqui turbo-diesel, que aliás é um motor bem equilibrado e muito silencioso e também muito competente. É um bloco quatro cilindros, 4 cilindros, 2,4 litros, turbo-diesel, que rende 190 cavalos e 43,9 kg metro E só aquele realmente infiltrado em provas de rali entende a proposta desta picape, com esses apelos. Visuais bem marcantes. Painel bem tradicional com mostradores analógicos e traz toda a informação que você precisa, inclusive a questão off-road. O seletor fica ao centro, então é bem fácil manuseio aqui, tudo eletrônico e você vai comutar os modos de tração e também assistência de descida e modo off-road. Tudo isso ela vai se acomodando e se comportando na questão de pedra, cascalho, duna, areia, lama, travessia de linha d'água e por aí vai. E aqui de perfil fica evidente que a nossa L200 não está para brincadeira. Nós temos um baita vão livre do solo, nós temos aqui esse estribo lateral que também ele vem com X-Liner, isso aqui jamais corrói com o tempo. Oxida, nada disso. Isso aqui pode entrar até no mar, gente, com água salgada, que isso aqui vai estar sempre bem preservado. Conjunto aqui de tênis dela, né? Os sapatos. <laughs> Pneuzão biscoitudo, que olha isso. 80% off-road, 20% urbano. Então aqui realmente é para rodagem de terra, pedra, cascalho, coisa ruim mesmo. Nos centros urbanos e rodovia, ela tem a tendência de fazer barulho, de roncar o pneu no asfalto. E também vai degradar mais rápido. Tenha ciência disso. Aqui realmente é para o off-road pesado. E ela vem com esse detalhe laranja, que quando girando, ela fica toda laranja. Caixa de roda bem marcada, grafismo 4x4, maçanetas no preto brilhante. Agora, esta cor de Durepox realmente. Chama atenção com anuências do preto e também laranja na picape. E olha aqui, assinado, bem discreto, né? Bem discreto. Sertões. A multimídia é assinada a JBL, tem um grafismo de entrada diferente, tá? Inclusive, ela tem um palco sonoro bem vigoroso. Vamos testar aqui com uma rádio aleatória, bora lá? Cara. <laughs> é, se não colou o mic aqui, não sei não. Ó, muito volume, ela chega a estourar, chega a dar estouro nos alto-falantes. Tem mais mídia do que alto-falante. Então não compensa erguer no 100%. Aqui 70%, tá bom demais, já vai até doer os ouvidos aqui dos ocupantes. Então tem bastante potência RMS aqui, você vai gostar, tá? Tem bastante qualidade se você não chegar a levantar tudo, porque aí chega até distorcer. E ela tem a questão de pareamento com o smartphone, né? Tem a questão, é, aqui ó, gerenciamento do teu smartphone. Tem a questão de leitura de mídia, tá? A questão é, de mapa, aí você tem o mapa GPS nativo no modelo, então você não depende do celular. Isso aqui é muito bom, porque de repente... Você numa área remota, realmente, cara, uns sertões mesmo. Você não tem sinal de celular. Então você precisa de um GPS embarcado, nativo. Então ele vai estar sempre disponível. Na traseira, para-choque, tudo no preto brilhante, revestido, né, com material, acabamento emborrachado. Também traz aí cores laranja. Lanterna bem grande na vertical com assinatura noturna em LED. E temos aqui a presença da câmera de ré com a régua em preto brilhante com a terceira luz, que isso aqui também ajuda bastante o símbolozinho aí, né? Sertões. Agora a sua caçamba também, toda forrada né nesse nessa pintura, não é uma forração em é uma pintura X-liner. Isso aqui não risca, não fica liso. Isso aqui realmente é o que tem de melhor no mercado. E a capacidade aqui para uma tonelada, ou 1.046 litros, com tanque de 76 litros de diesel. E olha que bacana, nós temos aqui esse compartimento, as bags, com tranca, né? Com chave, e também você pode acomodar alguma coisa, tá? E ela tem até um poder térmico. Se quiser colocar aqui a água gelada, também gelo, vai de boa, cara. Vai de boa, ou até mesmo luva, ferramenta e ela fica. É, bem protegida quanto chuva, a água, não vai molhar internamente. No teto, nós temos esse esta grade, né? Esse rack de teto, muito funcional. Todinho no X-Line também. Bem estruturado, reforçado. Pranchas para desatolar. Cara, ela vem com um pedrisco aqui. Isso aqui tem uma rugosidade, uma aspereza que não vai derrapar com lama, coisa ruim. Então já vem nela um par de pranchas e aqui você pode colocar barraca, colocar aqui enxada picareta, o que você quiser aqui com amarração que vai te atender de boa. A manopla de câmbio bem tradicional, aqui no formato de grelha, com modo sequencial, para cima faz marcha, para trás reduz, de 6 velocidades com conversorzão de torque parrudo, isso aqui é um câmbio praticamente indestrutível. Temos aí conveniência para você, freio de mão mecânico, como a picape raiz tem que ser, revestimento em couro, bem clássico, que não enjoa, de boas abas, se repete revestimento na porta. Aqui para o motorista, tudo à mão, e temos aí bloqueio do vidro traseiro né, para crianças de repente. tá Banco do motorista com regulagem elétrica de altura e profundidade. Fácil acesso, controle de tração e estabilidade. E regulagem aqui dos espelhos retrovisores. Aqui atrás segue a mesma padronagem da porta da frente sendo macio ao toque esta parcela. Túnel central ele representa tá ali é elevado é apertado aqui a distância para você passar o pé de repente pode atrapalhar. Temos a questão de isofix para fixação de cadeirinha temos o apoia braço central com dois porta copos Aqui a distância, eu com i70, é satisfatória, é quase um palmo bem aberto. Temos conveniência nos dois bancos e aqui um nicho apenas. Mas fica ausente a questão de portas USB e saída de ar. Aqui não tem, tá? Mas o ar-condicionado é forçado pelo teto. Ele recebe um turbilhão de vento que é assim. Ele pega o ar gelado da cabine, aspira por essa entrada aqui, potencializa com eletroventilador, jogando aqui em você por essas aletas. É uma solução assim, simples, dá para se dizer uma engenhoca, porque ele não é três zonas, ele pega o ar ambiente, potencializa e joga para trás. Como não temos aqui no console, aqui com certeza quebra um bom galho e você pode ainda aumentar o fluxo por aqui ligando e desligando, caso você não goste, tá? Tem a iluminação Questão aí amarela, tá? E altura para a cabeça, vamos lá. Quase um palmo, quase. 4, 5, 6, cara, 7 para 8 dedos, acredito eu. Eu tenho 1,70. Um adulto aqui, até 1,80, né? 1,80 vai de boa. E ó, tá bem apoiada a perna, tá? Tá bem apoiada eu com 1,70. Uma pessoa, um girafão mais alto pode ir assim. Mas para mim, tá de boa. E chegamos ao final com esse vídeo de primeiras impressões com a nossa L200 Triton Savana Sertões. E aí eu te pergunto: você, um cara, uma pessoa de alma aventureira, colocaria ela aí na sua garagem a 301.990? Comente abaixo desse vídeo o que, que você acha da picape, a proposta dela e como ela está posicionada aí. No mercado, que eu quero saber e a gente vai discutir a respeito, tá bom? E eu quero agradecer a concessionária Open Mitsubishi, aqui de Cascavel, no Paraná, que me cedeu o seu modelo, aqui, o seu espaço, para apresentar para vocês. E até o próximo vídeo, aqui no canal Autoignição.